Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou com o NBA 2K17 para mais um vídeo aqui do Timo Smith. Porém, hoje não teremos jogos nesse vídeo, galera. Não teremos jogos nesse vídeo. Por quê? Porque chegou o dia de eu aumentar os atributos do Timo e personalizar ele aqui com os dribles, arremessos, enterrados e tudo aquilo que vocês sempre me perguntam. Então, hoje eu vou mostrar pra vocês como é que funciona a loja, como é que funciona comprar alguma coisa e equipar. E depois a gente vai ver como é que vai ficar o nosso jogador aí, o menino Timo, depois de eu equipar ele totalmente com os dribles e os movimentos, beleza? Vamos lá. Então eu estou aqui na loja, vocês estão vendo ali que eu tô com 91 mil de moedinhas. Eu vou aqui no My Player, vou nos atributos e eu vou melhorar o nosso jogador aqui, pelo menos até 80 de over, beleza? Que é o meu objetivo. Então, primeiro eu já vou começar aqui colocando moedas no chute de 3. Sofrer de chute de 3 nunca mais, inclusive eu vou aumentar totalmente. Eu não sei se ele vai passar de 80 já só aumentando o chute de 3, mas acredito que não, né? Não vai aumentar tanto assim, vai passar de 70 ali, mas vai ser um chute basicamente ali confiável, beleza? Eu não vou botar tudo não, vou botar aqui só um pouquinho, botar 16 mil, beleza? Vamos ver. E vou colocar também, saindo do drible aqui, o chute. Botar aqui 10 mil. Vou aproveitar, vou botar tudo, né? Aproveitar aqui logo. Bandejas enterradas também, 10 mil. E só, vamos ver como é que vai ficar. Eu vou tirar aqui bandeiras enterradas, até porque eu não sei como é que ele vai ficar. Eu vou colocar só nos arremessos, beleza? Que vocês sabem que eu tava sofrendo bastante, vamos ver? Ó, então foi pra 74 de over. Eu quero deixar ele mais ou menos 80, 83 de over, beleza? Então eu vou colocar aqui um pouco né, força do garoto. Vou colocar aqui 10 mil. Vou colocar aqui em playmaking também. E mid-range, beleza? Vou colocar aqui 10 mil mid-range. Vamos ver como é que ele vai ficar agora. Mais 25 mil? É, tá bom, vai. Eu não sei, playmaking... acho que vai passar de 80, vamos ver. Chegamos a 79 de over, beleza? Então, agora é o seguinte, eu vou colocar aqui um pouco na agilidade e um pouco nas bandejas e aí eu já fico tranquilo aí pra continuar a carreira, beleza? Vou colocar aqui, deixa eu ver aqui, ó, vou colocar aqui 3 em agilidade, vai botar mais. Vou botar aqui e colocar aqui também nas bandejas, 5 mil aqui e beleza, já tá bom, já tá ótimo. Beleza? Fechou então, 82 de over, esse é o novo Timo Smith. Agora eu vou comprar os movimentos e tal, tudo aquilo que vocês já sabem como é que funciona, pra ver como que eu vou... acho que eu tenho que... não, deixa eu ver. Playmaking? Playmaking tem que chegar a 75, se eu não me engano, tem que botar mais 3 aqui, galera. Tem que botar aqui pra comprar os movimentos legais, se eu não me engano, hein? Eu vou até confirmar aqui, daqui a pouco eu volto, peraí. Exatamente, galera, o ball control ali tem que chegar a 75, então eu vou colocar aqui, só pra aumentar, eu vou colocar aqui mais 3, né, só pra chegar ali o playmaking certinho, beleza? Beleza, galera, então agora sim, fechou, 83 de over, ainda me sobrou 20 mil pra eu comprar os movimentos, beleza? Eu vou fazer isso, vou comprar os movimentos e algumas roupas também pra personalizar completamente aí o nosso garoto Timo Smith e assim a gente seguir na NBA, beleza? Finalmente chegou ali a 75 de ball control, vou conseguir comprar algumas coisas aí pro nosso jogador, beleza? Então, vamos lá. Bom, galera, então aqui está então minha lista de movimentos que eu comprei. Foram 18, que deu mais ou menos 9 mil, beleza? Vou lá aplicar e vocês vão ver como é que vai ficar. Bom, galera, também comprei aqui duas animações pra colocar aí no nosso menino Timo, beleza? Vou colocar lá e vocês vão ver como é que vai ficar. Bom, galera, estou aqui então nas minhas animações, olha só. Minhas animações de 3 pontos, eu tô com aquela, né, do D'Angelo. Eu comprei essa aqui do J.R. Smith também. A J.R. Smith, não sei se é do J.R. Smith, acho que é. E essa aqui também do Draymond Green, que serve pra qualquer coisa, né? Aqui na enterrada também eu coloquei aquela do Draymond Green que eu comprei, né? E aquela do D'Angelo também. Comprei só duas, na verdade. Não gastei muito dinheiro com isso, não.
aqui dois pontos. Deixei só a do D'Angelo, que eu não vou usar muito. And One, a do Draymond Green, quando tiver And One. Às vezes eu vou fazer. E a de Block também, deixei a do D'Angelo e a do Draymond Green, beleza? Por enquanto são essas que eu vou utilizar. Meu arremesso, eu tô usando o arremesso 72, que era muito bom no 2K16, vamos ver se funciona aqui. O meu free throw é o 38, o meu chute contestado é do Curry, meu pull-up, né, é do Lance Stephenson, tá funcionando, tô gostando dele aí, por enquanto tá funcionando. Meu spin é do Curry, meu hop jump, que é o step back, né, basicamente, é do Dante Exum. Post fade, 14, post hook, 14, que aqui é o ganchinho. E aqui saindo do post, é o 9, o 15 e o 2, beleza? Por enquanto, é isso. Minhas enterradas, eu comprei algumas aqui, eu comprei essa aqui, certo? Comprei essa aqui também, Windmills. Uma reversa básica e essa. Foram só as que eu comprei, né? O resto já estavam aí. Bandejas, eu comprei uma do Derrick Rose, ó, pra fazer com o contato, agora que eu aumentei, né? A layup eu não comprei nenhuma. Ah, comprei essa aqui, a layup 2, se eu não me engano, né? É, a layup 2. E com contato? Com contato? Acho que não, né? Só a Big Man. É, não comprei não, tava 2 mil. Acabei não comprando muito isso aqui não. Beleza? Vambora. Meus dribles. Meu crossover, eu comprei 2, Elite 5 e o Elite 4. Vamos ver qual funciona. Eu gostei desse Elite 4, que ele é rapidinho, quer ver, ó? Ó, tá vendo? Vai cair mais fácil. Esse aqui também dá aquela gingadinha maneira, hein? Os dois parecem que vão funcionar. Vou usar o 4 por enquanto. A Ben Heisenberg, eu comprei o 4 também. E os Spin, comprei o 5. O Hesitation, o 7. Aqui o Dribble, né? Eu comprei do Damian Lillard. Aqui o Basic Size Up, eu comprei Elite 5. Aqui o Combo, eu comprei o primeiro do Derrick Rose. Ó, vai ser bom. Crossover. Aqui o meu outro combo, né? Por baixo das pernas do Derrick Rose também. Aqui o Behind and Back com combo do Kyrie Irving. Eu ia comprar até o do Jamal Crawford, né? Que é aquele que era apelão dos K16, mas desisti. Então vai ficar assim por enquanto meus dribles, beleza? E é isso, cara. Olha aí então como é que ficou então o meu jogador. Chute off dribble ali foi total. Bandejas enterradas. Só falta duas. O arremesso de mid-range, né? De média distância. Falta algumas ali, que é o que eu vou focar agora. Minha agilidade falta bastante, dá pra ir até o máximo. Playmaking também dá pra ir até o máximo. É o que vai ficar por enquanto. Chute de 3 pontos, só falta 2 ali. Badges, né? Eu já tenho uma que é de pick and roll. Vamos aqui falar um pouco da temporada, beleza? Vou mostrar pra vocês alguns números da temporada pra gente terminar o vídeo. Outra coisa, muita gente me pede pra eu mudar de time. Eu vou mostrar aqui como é que estão os times que vocês querem que eu vou. Pra ver se vocês continuam com essa ideia, beleza? Primeiramente, meu time Milwaukee Bucks está na quinta colocação da Conferência Leste com 12 vitórias e 11 derrotas. Eu fiz uma enquete no Twitter perguntando pra qual time eu deveria ir. E eu coloquei 3 times, Miami Heat, Dallas Mavericks e New Orleans Pelicans, que são os times que vocês mais comentam aí nos comentários dos vídeos e também lá no Twitter que me mandam, beleza? Galera, outra coisa, segue no Twitter, cara, que lá a gente faz muita coisa que influencia o canal. Por exemplo, essas enquetes aí, que eu fico sabendo se eu devo ou não fazer alguma coisa na carreira. Primeiro, vamos ver como é que tá o Miami Heat. Olha o Miami Heat, tá na vice-lanterna da Conferência Leste. 6 vitórias e 19 derrotas, tá pior que o nosso time, né? Vamos ver o time do Miami Heat. Dreddich, tem aqui o Winslow, de titular de Small Forward, e só, né? Tem o Whiteside, claro, né? E o Bosch ainda está aqui, claro, né? John Waiters e tal. Esse é o time do Miami Heat, tá bem mal na temporada. Vamos ver os outros times, ó. Primeiro, New Orleans, 15 vitórias e 11 derrotas, que é o time que vocês querem que eu vou. Vamos ver o New Orleans? Tem aqui, ó, o Tyrek Evans, né? 79 de over, tem aqui o Anthony Davis. Mas eles têm muitos small forward, cara, olha só lá, Solomon Hill, Pondexter, Eton Morrow, é isso? Não sei. Não, ele nem é small forward também, eu tô vendo aqui. É esse outro aqui, ó, Dante Cunningham, que é small forward também. Tem aqui Alonso Gui, também é small forward. Ou seja, no total tem 1, 2, 3, 4, 5 small forward no time do New Orleans Pelicans, né? É claro que agora com o meu overall, provavelmente eu tomaria a vaga de titular, né? Mas esse é o time aí
do New Orleans, beleza? E o outro é, cara, é o Dallas, que tá na lanterna há um tempão. Vamos ver aqui o time do Dallas, ó. Eu já tinha visto antes o Nowitzki, ele tá machucado, ó. Vocês estão vendo aqui? Ó, é... menos 28 de over. Deixa eu ver se ele tá até fora da temporada. Até pra confirmar pra vocês, ó. Ele vai ficar aí quase 2 meses parado, o Dirk Nowitzki, certo? Então é um time que é o lanterninha, não preciso nem falar muito. E outro time que vocês me falam muito é o Houston, né? O time do Barba. Vamos ver aqui? Vocês vão ver uma coisa aqui, rapidinho, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. James Harden vai ficar parado fora da temporada por de 2 a 4 meses sem o James Harden. Ou seja, periga de eu ir pro Houston e o Barba não jogar, né? Então, será que é jogo eu ir pro Houston agora, realmente? Não sei, né? Enfim, galera. Tem outros times aí, é, mas assim, a questão é que eu queria sair do Milwaukee se fosse com o Justice, né? Eu não sei o que vai rolar nas próximas cenas, mas seria legal se fosse com o Justice pra outro time, né? Eu queria continuar jogando com ele. Se não for com ele, também não tem problema, mas queria que fosse, né? Enfim, galera, então é isso. Vamos mostrar aqui como é que tá aqui rapidinho os meus números, ó. 16.8 de pontos, 6.4 de rebotes, 3.6 de assistências, 0.9 de bloco, quase um bloco por jogo, 0.5 de steal, 2 turnovers por jogo, 44% de field goal. Chuto 14 bolas, acerto quase 7. Na linha de 3 pontos, vou melhorar agora, né? Espero que melhore. Deixa eu ver mais o que. Free throw 72%, mais nada pra mostrar, né? Plus minus tá bem ruim, tem que melhorar isso urgentemente. Beleza, vamos dar uma olhada aqui nos líderes da liga, ó. Stephen Curry vai liderando com 29 pontos, Paul George com 25, Russell Westbrook com 25, LeBron James com 25, McCollum com 25. Olha o CJ McCollum, cara. E Damian Lillard também tá aqui com 23, Anthony Davis também. Se eu não tivesse com o Justice, cara, muito provavelmente eu ia pro Portland, cara. Isso é quase certeza. Ou pro Portland, ou pro Washington Wizards, né? Como eu já comentei. Kai Irving com 23, Kevin Durant com 23 e Kyrie Irving. Olha o Cidade, rapaz! 23, esse foi o top 10. Deixa eu mostrar mais pra baixo aqui pra vocês verem, ó. Olha o D'Angelo Russell, cara, 22 pontos por jogo, tá nada mal também o D'Angelo, hein? Bom, mais o que, é que eu queria mostrar? Ah, começou a votação do All-Star aqui, ó. Russell Westbrook vai liderando nos guardas, né, da Conferência Oeste. Stephen Curry logo abaixo com 1.451.000 votos, né? James Harden e Damian Lillard. Olha o Damian Lillard, cara. Olha o McCollum também vai pro All-Star, hein, cara. Tô falando, cara, esse time do Portland parece interessante, rapaz. D'Angelo Russell também tá dentro do All-Star até o momento, né? Vamos ver aqui. Front court aqui do Oeste. Kevin Durant, Cousins, Kawhi, Anthony Davis. Olha as cidades aí, ó. Draymond Green, Mark Gasol e só lá Marcus Aldridge. Tá bem legal isso aqui. Vamos ver do Leste. John Wall, Kai Irving, Dwayne Wade, Kyle Lowry. Isso aqui não tem nenhuma surpresa. Ó, Reg Jackson, cara. Rajon Rondo também, rapaz. Olha só. Isaiah, né? Isaiah Thomas, que homem. Vamos ver aqui o front. LeBron James, Paul George, Carmelo, Andre Drummond, Al Horford. Não tem nenhuma surpresa. Vucevic, rapaz. Olha aí, ó. Olha o bochão da massa também indo pro All-Star. Bom, se eu tivesse que entrar nessa votação do All-Star, o que vai ser difícil, eu teria que entrar aqui, né, nos guardas do Leste, já que eu tô jogando de SG há um tempão. Não sei se eu entraria aqui, né, no front. Enfim, mas no momento eu não vou, cara, porque o mínimo tem que ter aí de votos é 544 mil, né? 550 mil é o mínimo aí pra entrar no All-Star. E vocês estão vendo ali, eu tô com 94 mil fãs, então vai ser difícil eu ir pro All-Star essa temporada. Eu não vou pro All-Star essa temporada. Vai ser difícil, não. Eu não vou pro All-Star essa temporada. Mas talvez eu jogue no jogo dos novatos. Quem sabe beliscar uma vaguinha no concurso de enterradas, né? Quem sabe? Vamos ver como é que se desenrola aí a carreira daqui pra frente, beleza? Aqui eu tô jogando, ó, de shooting guard com o Antetokounmpo. Beleza, galera? Por enquanto é isso, cara. Assim, o time tá perdendo bastante. Eu tô gravando muitas derrotas, mas não tá nada desesperador, né? O time está indo para os playoffs. É a Conferência Leste, que não é tão difícil. Enfim, eu não tô... O único problema de eu jogar aqui no Milwaukee é que eu tô de shooting guard, cara. Isso é ruim. Por quê? Porque eu tô marcando jogadores que são muito mais rápidos do que eu. Jogadores que são muito mais velozes e mais precisos do que eu. Então, complica. Vocês veem que quase todos os jogos, os jogadores que eu marco são os que mais pontuam, né? Bradley Beal, nos últimos vídeos. Enfim, nos próximos dois jogos eu vou enfrentar o Dwayne Wade. Então, calcula
o trabalho que o Dwayne Wade vai me dar, né, mano? Então vai ser difícil marcar o Dwayne Wade. É, o único problema realmente é esse, porque se não fosse isso, se eu estivesse jogando de Power Forward, eu estaria aqui feliz da vida no time do Milwaukee, que é um time bastante interessante, sim, é um time diferente e gostoso de se jogar, um time bastante habilidoso. Vocês veem aqui que tem um monte de jogador acima de 75 de over, cara, olha só, do De La Vedova pra cima, ó. É um time bom, cara, não é um time ruim, não, beleza? Bom, ainda tô com problema na garganta, vocês estão vendo, né? É um pouco complicado. É, se eu tivesse que pedir trade aqui, ó, vamos ver os times que estão mais interessados. Atlanta é um time interessado nos meus trabalhos, nos serviços. E o Detroit Pistons também é um time interessante. É um time que tá bem montadinho pra chegar um Jamal Ford também. Jazz, Lakers, Minnesota, Dallas ou Dallas, ó. O Indiana Pacers, né? O New Orleans, o Knicks e o Charlotte Hornets, né? São os times acima de 50% de interesse. Se eu fosse pro Atlanta, Atlanta também é um time até interessante. Eu até vi aqui o time do Atlanta. É um time interessante também de jogar. Eu não tinha pensado nisso. Não, cadê? Aqui. Deixa eu ver o Atlanta. Aqui o Atlanta, ó. Os Malford encaixaria aqui muito bem, cara. Dwight Howard, cadê? Tá machucado? Tá, deve estar machucado, né? É, Dwight Howard tá machucado, mas deve voltar logo. Deixa eu até conferir aqui. Aí, é, em uma a duas semanas ele volta, né, o Dwight. É interessante. O Millsap também tá machucado? Também. Ah, tá voltando o Millsap. É um time interessante esse time aqui do Atlanta também pra encaixar um... Os dois, né? Encaixar um PG e um Small Forward, né? O PG entraria aqui de titular tranquilamente, né? Também é um time muito interessante. Bom, galera. Bom, é... pra gente terminar, eu quero deixar pra vocês aí... Eu não sei se eu vou colocar isso realmente. Eu quero colocar uma enquete pra vocês... É, se eu devo ou não pedir troca aqui do Milwaukee, beleza? Então vai ficar uma enquete aí embaixo pra vocês, se eu devo ou não pedir troca pra ir pra outro time. Então vocês votem na enquete no primeiro link, beleza? E o segundo link é o seguinte: votem em qual time eu devo ir. Então eu vou colocar algumas opções aí, porque se eu cismar de trocar, eu vou pro time que vencer essa enquete. Lembrando que não é certo de eu pedir troca. Talvez eu jogue mais um pouco aqui até a metade da temporada, tá ligado? Talvez. Então, aí, mas aí eu já vou ficar sabendo que vocês querem que eu troque e eu já vou ficar sabendo pra qual time vocês querem que eu vou. Então, tem duas enquetes na descrição do vídeo, beleza? A enquete se eu devo ou não trocar de time e a enquete se eu devo ou não ir pra qual time, beleza? As opções vão ser as que eu falei no vídeo. Vão ser New Orleans, Houston e Atlanta, beleza? E assim, só pra zoeira, eu vou colocar o Brooklyn Nets também, tá? Que é um time que precisa das duas coisas, de um small forward e de um armador também. Enfim, esses quatro times. Eu não vou colocar o Dallas, porque o Dallas tá muito mal na temporada, e eu vou chegar lá, eu não vou pros playoffs, e no final do ano o Dirk Nowitzki vai se aposentar e eu vou ficar muito bolado. E eu não vou colocar o Miami Heat, porque... Não, eu vou colocar o Miami Heat também, beleza? Então, cinco times. Miami Heat, Brooklyn Nets, New Orleans, Houston e Atlanta Hawks. Esses são os cinco times aí pra vocês votarem pra qual eu devo ir se eu quiser trocar, beleza? Lembrando que não é certo que eu vou trocar, porque o time não tá tão mal assim. Mas se calhar de eu trocar, vocês vão escolher pra qual time eu vou, beleza? Então, nesses dois links na descrição aí, votem. Beleza, galera? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Não teve jogo hoje, mas foi um vídeo bastante interessante e importante pra vocês verem como é que tá a situação aqui do Timo Smith, agora com 80 de over, né, cara? Sai da frente que o moleque vai destruir, beleza? Então é isso, nos vemos no próximo vídeo, um back-to-back, vou até mostrar pra vocês. O próximo vídeo vai ser um back-to-back contra o Chicago Bulls, dois jogos em um vídeo, beleza? Pra compensar esse vídeo de hoje que não teve jogo. Beleza? Então, galera, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário, que é sempre importante pra mim e pro crescimento do canal, para que vocês possam continuar aí tendo vídeos de NBA. Beleza? Vou ficando por aqui. Valeu e fui!